E é isso aí, pula caminho do canal do Coruja, que aguardam ansiosamente os videozinhos do canal saindo aqui de Colombo City. Vim aqui domingo à tarde na feirinha pra ver se encontrou alguma coisa, comprar uns CDs piratas, comprar uns Balagadãs. Mas infelizmente não foi dessa vez. Voltando agora pra Curitiba, tá ligado? Fazer um videozinho pra galera aí que gosta aqui de Colombo, que gosta que quando eu venho pra cá eu sempre filmo e posto as novidades interessantes da cidadela de Colombo. Olha só, velho. Olha só, não dá nem pra achar ruim no celular, ó. Mas é o tipo de coisa que a galera que mora aqui já acostumou, velho. Não pode estressar, não. Tem que fazer vista grossa aí fora. Até porque não dá nada, é assim mesmo, jeito da madeira, saca? Não pode esquentar, não. Se esquentar, ferve sozinho. Mas que é isso? Eita porra! Eita porra! Um ninho de fusca, velho! Eu vou ter que parar pra ver. Bonito de ver, né, galera? É bonito de ver uma galera reunida aí com os mesmos gostos, reunindo-se e compartilhando dos mesmos sonhos e ideais. É o tipo de coisa que não vale muito dinheiro, mas não tem dinheiro que pague, tá ligado? A outra aí, ó. Vem de lá pra cá, mas como eu disse, não pode esquentar a cachoeira, não, é. Tem que deixar de boa, deixa passar e leva na esportiva e vai embora. É bonito de ver os caras, né, cara? Reunido aí com os fuscão. Como eu disse, não vale muito dinheiro, mas não tem dinheiro que pague, cara, essa felicidade, essa simplicidade da galera aí, ó. Apitou o CGZera, apitou o CGZera. Aqui em Colombo tem uma galera que prepara uma CG que fica da hora aí. Tem uns camaradas no meu grupo lá, que é inscrito no canal, que sempre comenta que mora aqui. Um salve pra galera de Colombo aí, todo mundo. Tá ligado? Aqui é cheio de radar essa porra. Toda vez que eu passo aqui, eu passo cagaço. Eita porra! Eita porra! Olha lá, olha o CGZero fazendo CGZice, ó. E a mulherzinha tá na frente, ó. Enrolou o cara e foi embora na frente dos dois. E os dois vêm se pegando ali, ó. Um CGZero se pegando com o motoboy e caixinha turbo. Ó, lança ali o Superman. E vai embora nos seus 70 km por hora. Ó, velho, e a outra CG tá lá na frente, te manteve. Aqui é cheio de radar, velho.
Uma vez o Val falou pra mim qual que funcionava, os que não funcionavam, mas eu não vou ficar arriscando, não. Ah, 60, vim aqui pra levar a multa, não rola. Vamos ver se tá filmando, não, tá filmando, ó. Ó, o CGZ do Superman já não respeitou o sinal vermelho e foi embora. Prefiro não arriscar a mão com o caixinha turbo na arrancada dessa vez, né? Prefiro não arriscar não, né? Vai que levar um couro e sair no vídeo do Coruja ainda levando o pau do caixinha turbo. Ia ficar mais feio ainda, né? Esses caras de caixinha, a maioria é tudo sangue nos olhos, velho. Cadê os radar, porra? Vou andar um pouco em cima da faixa aqui, que eu sei que aqui... Olha, os cara que moram aqui, passa, né? Deixa eles ir na frente que eu vou atrás. Se eles passarem, eu passo. A minhazinha tá afim de acelerar, ó. Deu pau em todo mundo. Cadê os radar, caralho? Ó, tem radar na esquina. Aqui, não sei se funciona, mas eu sei que tem um monte. Ali na frente tem mais um. Deixa eu passar lá que eu acelero. Aí o CGZ vem atrás, ó. Espera ele aparecer no retrovisor, aí a gente acelera, maldade. Vamos nessa aqui, tá bom a beça. Aí o videozinho rendeu, cara. Rendeu o encontrinho dos Fuscas ali. Rendeu o Superman do CGZ e o caixinha turbo no vácuo dele, né? Se empatando, se brigando aí nos 70, 80 por hora. No centro da cidade. Eu acho que ele é centro, né? Então, se volta e meia, eu tô vindo aqui pra Colombo. Eu tô devendo uma visita aí pros guardas de umas oficinas aí que preparam as motocas. Era pra me ter ido num sábado e acabou chovendo e enrolou. Mas eu venho sim, cara. A galera que tem oficina em Colombo, região Curitiba metropolitana, quiser que eu faça uma visita lá e já faça de certa forma, um merchan, né? Porque eu vou chegar filmando, vou mostrar a parada. Manda a oficina aí pro Coruja na descrição do vídeo, no comentário do vídeo aí, ó. Você que é cliente de alguma oficina e quer que ela apareça no vídeo do Coruja, fala com o dono da oficina, se ele liberar, a gente vai lá. Dá um salve pra galera, se de repente tiver alguém que quiser, a gente marca o horário, né, que tiver chegar junto lá, colar junto. Já fazemos aquela fotografia com todo mundo, a oficina e os... E enfim, vocês me entenderam. Aí eu tô falando, ó. Tô falando, ó. É que tem duas vagas, uma pra esquerda e pra direita, mas ele gosta de andar no meio. E não pode deixar o saco, velho, tem que pegar e ir embora. É assim que eu aprendi, é assim que tem que ser. Se for encrespar com todas as coisas que acontecem no trânsito, cara. E tem coisas que você faz também que pessoas vão encrespar com você. Então a gente tolera e vai levando, as outras pessoas nos toleram também. Principalmente a barulheira. E assim foi, eu vou finalizar esse videozinho. Pra mim foi inenarrável, pra mim foi espetacular encontrar a galera dos Fuscas ali das Combis. Tá ligado? Parabéns pra galera, parabéns mesmo pra galera que me recebeu ali muito bem. Pessoas que eu já conhecia, pessoas que eu ainda não conhecia. Um salve pra todo mundo, um salve pra CGZ, um salve pra galera de Colombo, um salve pra CG Preparada. Um salve pro Caixinha Turbo, vou ficando por aqui. Falou, valeu. Fui!